Ao vivo, estamos aí, estamos boa tarde, boa, está boa aí, se tiver galera dá um ok aí por favor, tá tudo certo, Rebeca? Meu celular bugou, peraí. Acredito que a imagem está boa, né? Boa tarde pessoal, espera um pouquinho o pessoal entrando, né? É galera, vamos lá, vamos entrando aí, vamos lá, vamos. Se a imagem estiver ruim, tá? Faz um sinalzinho de fumaça aí, qualquer coisa. Avisa pra gente aí, tá? Pra poder tentar ajeitar aqui. Ok. Bom, bom, galera, família Silva na área. Boa tarde. Pra quem não me conhece, tá? Quem tá chegando agora, professor Nil. Professora Lu. Tá, estamos aí pra fazer mais uma aulinha pra vocês, tá? Contribuir um pouquinho pra qualidade de vida. Tá, e vamos lá, nada complexo, tá? Porque a gente não tá vendo como vocês estão fazendo, então a gente ficar colocando coisa muito complicada que a gente vai ter como corrigir, beleza? Então vamos lá, vamos começar só um aquecimentozinho de leve. Ah, só uma coisa, galera, ó, esse lado meu aqui é lado esquerdo, né? Porque vocês estão vendo aí o contrário. Verdade, aí. Verdade, a gente tá? Assistiu depois da live. Aqui é lado esquerdo, aqui é lado direito. É, ficou tudo ao contrário. Como se a gente não tivesse noção do que é esquerdo e direito. Então hoje a gente tá? Não vai falar esquerdo e direito não, tá? Tá bom. Porque fica errado aí. Não sei se a gente conseguiu corrigir a câmera, tá? Mas aí hoje a gente não vai falar nem esquerdo nem direito. Beleza? Então vamos começar com um aquecimentozinho, tá? Aqui, ó, pra frente. Só pra aquecer. Vamos lá, bota a musiquinha pra gente aí. Vamos lá, DJ. Vamos lá, pra trás agora, vamos lá. Vamos lá, galera, pra trás, só pra esquentar. Isso, vamos lá, aqui ó, aqui, aqui. Bora. Só pra dar uma aquecida. Cruza, ó, cruzou, depois do outro lado, cruza. Aqui. Beleza, vamos lá, abriu um pouquinho a perna. Vamos lá. Um, voltou. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tá bom, mão na cintura. Vamos lá, joga pra frente. Pode levantar um pouquinho a cabeça para dar uma alongada na cervical também. Beleza. Subiu. Tenta abrir só mais um pouquinho. Esse, vamos lá. Lado aí. Segura. Vamos lá, outro lado. Beleza, ó, mão por trás da perna aqui, ó, e desce, ó, desceu, segura. Beleza, fechou um pouquinho, só um pouquinho, pra esquentar, ó, pra soltar lá no joelho, tá? Aqui e no joelho, vamos lá, hein, todo mundo, posição, foi. Um, só dez, dois, três. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Beleza, agora vai ser desse lado aqui, ó. Tá? Só mais 10. Vamos lá, posição. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Do outro lado, foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Vamos lá. Aqui agora. Vamos lá. 0, 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Agora a gente vai fazer, ó, sem segurar. Puxou uma,
Aí depois a outra. Duas, tá? Três. Quatro. Beleza, galera? Só pra dar uma alongadazinha de leve. Vamos lá. Foi. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Eu tô crocante, eu vou fazer um crack-crack, eu não sei vocês agora não. Agora é só soltar um pouquinho, ó, só um pouquinho. Sempre amortecendo, ó, tá? Pra não machucar o joelho. Vamos lá, saltando. Beleza, galera? Vamos lá? Vamos. Exatamente. Exercício aí. Vamos. Primeiro é o... É o sugado. Sugado, o galera. Só que a gente vai fazer de um jeito mais tranquilinho, tá? Mais quem conseguir. Simples. Deixa eu puxar aqui pra mim. Quem conseguir fazer pulando, faz pulando, tá? Quem não conseguir, vou já mostrar, fazer... Deixa eu mostrar pulando pra galera, isso. Ó. Esse movimento aqui, ó. Apoiou no chão, jogou pra trás... Um, dois, três. Agora, de uma maneira mais simples. Mostra de lado? De lado? Vai ser de lado. Ó, apoiou, desceu uma, a outra, a mesma que desceu, eu subi, voltei, um. Agora eu vou descer com a outra, ó. Pra trás, a mesma, dois. Entendeu, pessoal? Okay? Primeiro, ó, vai com a perna direita. Esticou, depois volta com a perna direita. Depois vai com a perna esquerda, volta com a esquerda. Abaixa a câmera, não tá pegando vocês. Não tá pegando? Vou abaixar um pouquinho, gente. Abaixa só um pouquinho. É melhor você, que eu não tenho jeito com isso, vê. Procurei. Vê você, vai. Vocês abaixaram o Você tem mais jeito, vai lá. Melhorou, vi. Eu vou destruir tudo, o jeito é lá. Melhorou? Melhorou, gente? Tá dando pra ver? No chão aí? Dá pra ver no chão? Fazer mais uma vez ver? Aqui no chão. Só o Luciano vai fazer, tá, galera? Pra não... É, a gente não vai nem pular. Ó, abaixou. Essa perna primeiro, depois volta com a mesma. Subiu. Depois a outra. Tá? Subiu. Show a de mesma bola. Que vai lá atrás é a mesma que volta, ok? Tá legal aí? Agora ficou legal? Mais pra trás aqui, né? Isso, agora vai pegar. Legal. Vamos lá, uma, pessoal. Fazer quantas? 10? Só 10 tá bom aí. Mãe. Ó, posição. Ó. Foi. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Bora. Seis. Sete. Bora, galera. 8, 9, 10, descansa isso. 30 segundos, baixa mais um pouquinho. Vai lá você que você leva mais jeito com isso. Melhorou? Vai, ficou legal? Ficou bom? Oi? Galera, qualquer dúvida manda uma mensagem aí pra gente, tá? Vamos lá. Mais 10 segundos de descanso, que sem cansa um pouquinho, tá bom? Vamos lá, hein? Posição. Foi. Uma. Duas. Três. Quatro. Bora, bora. Cinco, ó, castigar. Seis. Sete, bora, bora. Oito. Nove. Dez. Está muito fácil, bora, bora, bora ficar só contando, né, galera? Pra mandar é muito bom, né? Mandar é melhor que os pés. Abaixa mais a câmera. Mais a câmera ainda? Não tá pegando a gente, não? É, não tudo. Oi? Não tudo, né? Faz um pouco. Tá pegando. É. Tá bem no cantinho. Tá pegando aí agora? Sei lá, tá certo lá. É. Vamos lá, galera. Descansando. Deixa eu tirar um pouquinho. Vamos lá. Posição aí. Vamos lá, posição.
Só mais 10 aí. Foi? Um. Tá bom a imagem? Duas. Isso aí. Três. Quatro. Cinco. Bora lá. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Beleza. Respira. Puxa o gás. E mais, tá legal? Agora tá legal? Oh, beleza. Isso aí, galera. Tenta fazer mais um plano. Tá. Ao vivo é assim mesmo, tá, pessoal? Infelizmente, a gente não tem muito recurso, né? Aí a gente tem que ir improvisando aqui. Bom, próximo exercício seria... agachamento. Unilateral. Unilateral junto com... Normal, né? É, ó, esse movimento aqui, ó, vai uma perna, ó, desceu, aí vai a outra, desce, depois desce as duas. Não sei se, se vocês observaram, né, que meu joelho não foi muito à frente, ó. Um pouquinho pode até ir, mas não pode ir muito, não. Ó, não pode fazer isso aqui, não, ó, não vai machucar, ó, mais ou menos a ponta do pé. Ok, pessoal? Ó, aqui. Uma. Duas. E a postura, né? A postura. Pensa na postura. Ok, galera? Fazer só oito, ó. É. Série de oito aí. Três séries de oito aí, pessoal. Frente e oito lados. Pode ser de frente. Frente. Vamos lá? Isso. Vamos lá. Posição aí. Essa perna primeiro. Isso, vamos lá. Ah, posição, foi. Dois. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco, bora! Seis, bora, pessoal! Sete. Oito. Descansou. Descansa 30 segundos. Descansou. Lá, tudo certo aí, pessoal. Todo mundo fazendo, né? Pra só assistir não, galera. É, gente. Apoie o celular aí, ó, e vamos fazer. Não tem que sofrer sozinha, não, hein? É. Por favor, hein? O objetivo aqui não é vocês assistirem a gente, é vocês, ó. Acompanhar, né, gente? Isso, né? Isso aí é a palavra. Tem acompanhar. Isso, trabalhar o corpo, trabalhar a mente. Isso aí, porque o negócio tá feio. Isso aí. Vamos lá, todo mundo descansou? Mais uma série? Vamos. Aqui. Essa perna primeiro? Essa perna primeiro, pessoal. Vamos lá. Foi. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. E oito. Beleza. 30 segundos de descanso. Quantas falta a próxima aula do material da aula? Tá. Pera, próxima aula, ó. Dia 2. Próxima aula dia 2, tá? Mas não deixe de assistir as outras lives. Dia 2, um cabo de vassoura, beleza? Um bastãozinho, tá? E a garrafinha. Duas garrafinhas, de preferência com alça, tá? Já lá, vai preparando aí, ó. Beleza? Próxima aula dia 2. É, o peso da garrafa é de acordo com cada um, tá? Se tiver muito leve, isso. Enche a garrafa.
pega maior. Se tiver muito pesado, bota a água até a metade. Tá bom, pessoal? Próxima aula, material aqui. Esquece não. Vamos lá, mais uma série. Agora, mais uma. Vai. Essa perna. Foi. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Foi, vamos lá. Seis. Sete. Deixa queimar. Oito. E respira. Você respira. Isso. Solta devagar. Se você estiver fazendo o exercício também, respira. É importante. Isso aí. Não faz a apneia, não. Não deixa de respirar. Descansando aí um pouquinho. Qual é o próximo? Agora a gente vai trabalhar panturrilha, tá? Batatinha na perna, você ainda vai mostrar aqui. Isso. Vamos lá. É, como a gente sabe, né, gente? A panturrilha é o nosso segundo coração, né? Explica aí, professor. É, segundo coração, por que isso, cara? Porque o sangue não tem força suficiente para chegar até o coração. Aí esse músculo aqui, que é o gastrocnêmio, né, a famosa panturrilha, quando ele contrai, ele joga o sangue para cima. Ajudando no retorno venoso. Isso aí, né? Vai jogar pro coração, aí o coração vai jogar pro pulmão, e aí é toda a cadeia aí. Isso, ó, a gente vai ficar na parede inclinado mesmo, tá, gente? Ó, pezinho todo no chão. Olha só, presta atenção aqui, ó. E esse movimento aqui, ó. Ó. Beleza, pessoal? Devagarzinho. Tudo bem? Pra fazer 15, tá bom? Tá bom, 15 tá bom. Tá, 3 séries de 15. Vamos lá, encostou na parede aí todo Postura. Mundo. Postura. Ó. Não é muito colado na parede não, porque essa perna tem que ir para trás. Empinadinho. Tá bom? Okay. Esse ângulo aqui mais ou menos, hein? Tá pegando tudo aí, cara? Panturrilha? Tá aí, Beto? Beto. Panturrilha tá pegando, direitinho. Aqui embaixo, tá? Não, muito. Chega pra na porta aqui. Fazer aqui na porta então, gente. Isso. Acho que vai pegar pra dar uma visão melhor. Esse ângulo aqui, pessoal. Vamos lá, só 15, hein? Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bora. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Descansa. Descansa quem quer. Esse dá pra descansar só 20 segundos, hein? Descansando aí, todo mundo fazendo. Tem que sentir queimar, senão não tá trabalhando não. Tem que queimar, sentir aquela queimaçãozinha gostosa, hein? Isso. Só quem faz sabe. Só quem faz sabe. Isso aí, essa. Vamos lá, hein, galera. Posição aí. Tá aí pra isso, gente. Fica bem inclinadinho. Levanta bem, ó. Bem na pontinha do pé, ok? Tá. Trabalhar bem aí a musculatura, hein? Vamos lá, posição. Foi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Descansa. Quem sabe faz, quem conta não sabe não, hein, gente? Eu pelo quem menos. Fica contando, não sabe eu não tô hein? Sentindo nada não. Eu tô tranquilo por enquanto. Tranquilinho, né? Tá? Vamos lá, hein, galera. Descansando aí. Respira. Com calma. Se tiver muito difícil, galera, descansa um pouquinho mais, tá? Você acompanha a aula no nosso ritmo aqui não. Cada um vai no seu ritmo aí. Até porque, né, professor, a gente tem aumentado gradativamente o grau de dificuldade das aulas, né? Quem acompanha a gente desde o início, a gente começou com uma aula muito simplesinha e a gente vai aumentando gradativamente, né? Até para a evolução de todo mundo. É, aí tá? A gente sabe também que o público é muito variado. Tem idoso, tem gente mais nova. Não
não conseguir fazer 15, faz 10, faz o que conseguir no seu tempo, no seu ritmo, ok? Não precisa acompanhar a aula não, tá? Faz de acordo. Só pra não se machucar, por favor. Eu falo sempre nas minhas aulas lá no Pedrão. Cada um no seu ritmo. Nada de querer acompanhar o colega, o professor tá fazendo, então eu vou ter que fazer também. Não, não é assim não, tá? Cada um vai no seu ritmozinho, beleza? Relaxa, a gente conversa, né? É, yeah, isso. Vamos lá, posição. Já tá me enrolando um pouquinho? Vai, foi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14 e 15. Fechou 3 séries. Beleza. A Marine da Silva Lima, ela falou que tá com o joelho ruim e por isso não pode fazer. Ela pediu desculpa. Beleza, mas tenta fazer pelo menos alguma coisa. Tá? É, Marine, se não conseguir agachar, não agacha. Faz só o que não precisa agachar. Não que consegue não agachar, tem que fazer só esse movimentinho aqui, ó. Isso. Já tá valendo já, ó. Dobrou um pouquinho o joelho, ó. Já tá trabalhando, só tá? Só sentar numa cadeira segura, né? Isso. Encostadinha na parede. Se tiver uma cadeira boa aí, encosta na parede e faz. Ok? Tá bom, pessoal? Mas não deixa de fazer, não. Faz devagar, dá menos amplitude, mas tenta fazer, tá, galera? Tá ruim? Tá doendo? Então faz curtinho. Faz curtinho, isso, que vai dar, ok? Próximo exercício. Agora a gente vai pro chão, né? Isso aí, vamos pro chão agora. Ó, pega o tapetinho, gente. Tá sentindo? Olha o que eu vou fazer aqui. Vou fazer aqui, ó. Tá bom? Não vai pegar. Não vai pegar. Tá distante. Baixa a loja pra gente, isso. Isso. Vou fazer esse. Vou fazer outro. É, eu vou fazer esse. Deixa eu fazer esse. Tá bom aí agora? Agora dá pra ver? Ok? Vamos lá, galera, ó. Ó. Começa embaixo. Isso, vamos fazer aqui uma flexãozinha de braço com mesclado com paraquedazinho, tá? Okay. Vai levantar o braço, um, dois, três, vai dar impulso, ó, e vai subir, tá vendo? Ah, mais uma vez, ó, um, dois, três, subiu, de novo, um, dois, três, subiu, tá? Quem conseguir, ó, sobe sem dar impulso. Tá bom? Quem conseguir, dá um impulsozinho aí, tá? Quem não conseguir, não precisa ir direto, tá? Ó, terminou, jogou, ó. Tá bom? Ó, quem não conseguir, faz isso. Beleza, pessoal? Ok? Então vamos lá? Vamos. Quer que eu faço esse, professor? Não, eu faço esse, faço o próximo, vai lá. Então vamos lá, galera. Começa no paraquedas. Só 10 só, hein? Vai lá, começar no paraquedas, vai. Um, dois, três, subiu, uma. Um, dois, três, duas, um, dois, três, três, um, dois, três, quatro, um, dois, três, cinco, um, dois, três, seis, um, dois, três, sete, um, dois, três, oito. Um, dois, três, nove, um, dois, três e dez. Relaxa 30 segundos, que esse força um pouquinho, tá? Dá uma respirada. Descansa o braço, relaxa. Isso é bom pra ver quem tem problema na lumbar, professor, né? Pra fortalecer a nossa lumbar. Com certeza. Esse exercício aí, ele é completo. Por que que ele é completo? Vai trabalhar braço, né? Toda parte do braço. Peitoral vai trabalhar também. Não vai deixar de trabalhar as costas, tá? Quando ela der impulso, vai trabalhar também as pernas também, tá? O abdômen, tá? É um exercício completo, galera. Completo. Vai trabalhar o abdômen. Vai ajudar a fortalecer a lombar, tá? É muito bom esse exercício aí. Então vamos lá, mais uma série. Posição. Vamos lá. Foi. Um, dois, três. Um. Um, dois, três. Dois. Um, dois, três.
3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 5, bora, 1, 2, 3, 6, 1, 2, 3, 7, 1, 2, 3, bora, 8, 1, 2, 3, 9, mais uma, 1, 2, 3, 10, beleza, descansa. E aí, pessoal, tá todo mundo fazendo? Tá? Se tiver, tá todo mundo morrendo igual a mim aqui. É, isso aí, vamos fazer, vamos fazer. Respira, descansa. Isso aí, dá uma relaxada boa. Vamos lá, só mais uma série, dá pra fazer? Dá pra fazer, vamos lá. Vamos lá, pessoal, mais uma sériezinha, hein? Vamos lá, posição, esticou. Um, dois, três. Um, um, dois, três. Dois, um, dois, três. Três, um, dois, três. Quatro, um, dois, três. Cinco, um, dois, três, seis, bora, um, dois, três, sete, um, dois, três, oito, um, dois, três, e nove, mais uma, um, dois, três, e dez, respira, puxa o ar, descansa um pouquinho, fazer um abdominalzinho agora, tá? Isso, aí essa agora eu passo. Vamos lá, galera, ó. A gente não tá fazendo junto, cara, por causa do espaço aqui, tá? Isso. Aí não tem como, aí tem que ser que eu faço uma, ela faz uma. Ó, vai ser esse abdominal aqui, ó, vai levantar, vai cruzar, ó. Beleza? Pode abrir o braço, beleza, ó. Cruzando aqui, ó. Beleza? Ok. Pode ir? Pode ser quantas? Pode ser 20, não pode? 20. 20? Acho que dá, né? Então, vamos lá, em posição vai. Aqui. Hein? Vamos lá, foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Relaxa. Um pode dar uma batidinha no abdômen se estiver queimando. A imagem tá boa aí? Tá legal a imagem? Tá, galera, ó. Quiser que, ó, pra dar uma puxadinha, pra dar uma alongadinha, ó. Isso. Tá? Essa ajuda muito pra quem tem problema no nervo ciático, né, professor? Isso aí, dá uma puxadinha. Isso. Alongar toda essa parte aqui. Cabeça colada. Não deixa a coluna arquear, não, tá, galera? Não deixa levantar aqui, não. Tenta, ó. Tá? Não deixa subir muito, não. Pode subir um pouquinho, mas não demais, tá? Aqui, esse movimento aqui, ó. Vamos lá. Mais uma aí. Mais uma aí. Bora, bora, bora. Posição. Foi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Foi lá, fizeram 20. Ó, estica uma perna e puxa a outra, ó. Isso. Estica uma e puxa a outra. Trocou. Show de bola. Foi? Pode dar uma alongada lá atrás também, bora. Mais uma? Vamos lá, a última. A última série aqui, pessoal. Vamos lá, quero ver todo mundo, hein? Posição aí. Foi. Foi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18,
pessoal, subiu todo mundo. Bora de pé, um, dois. Todo mundo fizeram aí, todo mundo fez o esquema. Agora a gente vai fazer aquele pulo chinelo que a gente fez aqui, ó. Aqui, depois aqui até o meio e depois total aqui. Tá? Tá bom aí a imagem? Legal? Tá, pessoal? Só que agora, ó, a gente fez 10, na última aula nós fizemos, ó, 10, 10 e 10. Só que agora vai ser 15, tá, ó? 15 aqui, 15 aqui e 15 aqui, ó. Show? Olá. No esquema? Pode? Vamos. Todo mundo aí preparado? Fiz até a metade, né? Vamos lá. Vamos lá, pode ser aqui, ó, pra começar. Só 15, hein? A posição foi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Só ficando, parando devagar. Show de bola! Beleza! Dá uma alongada agora pra fechar. Vamos dar uma alongadinha, né? Alongada assim é básica. Começando aqui. Valor. Começando pela cabeça. Vamos só. Ó. Só soltar o peso, galera. Tá, não puxa muito não, pessoal. Isso. Não puxa muito não. Eu gosto sempre de fazer sempre uma basezinha com o joelho, que a gente dá uma encaixada na coluna. Isso aí. Tá? Não ficar toda esticada. Só dá uma basezinha, tá? Pra dar uma encaixada. A gente sente encaixar a coluna. E sente que não tá doendo em outro lugar, ok? Puxa um pouquinho. Agora pra cima. Oi, agora aqui, ó. Pro ladinho, ó. Só o peso do corpo. Isso. Do braço, ok? Não, solta, relaxa o ombro. Não fica o ombro assim. A gente fica todo tenso, só relaxou, tá? Foi, trocou. Foi. Ó, o braço pegou aqui, ó. Olha pro outro lado. Agora, ó, aqui em cima, galera, tá? Nossa, aqui, isso. Olhando pra frente, não olha assim, olhando pra frente, puxa aqui, tá? A gente vai sentir alongar. Dá uma coçadinha lá nas costas, isso, ó. Isso aí. Aqui, ó, vai pegar aqui, ó. Quem não conseguir segurar o cotovelo, segura aqui, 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 ok? Ó, segurou. É. O meu já sou mais travado, eu já tá não consigo vendo? Ó, pra segurar o braço. Segurou, olhou pro lado. Fechado,
Tô. Agora lá atrás, lá em cima. Pezinho junto, lá embaixo. Agora a perna esticada, ok? Pra gente sentir. Esticar aqui, galera. Ó, esticar. A gente vai sentir tudo sendo alongado. Vai o máximo que conseguir. Não é pra doer, gente. Sentiu o desconforto, para. Solta o pescoço, solta a cabeça. Voltou devagar. O último a desenrolar é a cabeça, ok? Agora a gente vai abrir um pouquinho. Ó, vamos pra esse lado. Voltou. Do outro lado. Voltou. No meio, mãozinha no chão. Olhou lá. Uma das mãos. Voltou. Trocou. Voltou. Subiu. Fechou devagar. Agora a gente vai fazer... Ó, tornozelo no chão, perninha um pouquinho encolhida, ó, com lá pra frente. Sentir puxar aqui, isso. Pessoal, ó, tem que sentir puxar aqui. Tudo isso, vamos lá. Coluna reta, tá? Voltou pro outro lado. Agora a gente vai alongar o nosso segundo coração. Vamos rir, né? Ó. Pegou. Tocou. A gente vai sentar, ó, agora vamos lá, o quadril, ok? Tornozelo, pé todo no chão, tornozelo no chão, galera. Postura e empurra. Abrir, ó, isso. Forçar aqui, ó. Jogar o joelho pra fora. E não é pé, ponta do pé não, tá, gente? Tornozelo, assim, tudo no chão. Pé todo no chão, ok? Cola a sola do pé no chão mesmo. Segurou a pontinha do pé, subiu só o quadril. Desenrolou devagar. Acho que tá bom, né, professor? Vai ser a perna. Então vamos lá, um cruzadinho? Tá, alongar a coxa aqui, pessoal. Vamos lá. Tu pode segurar, tá? Sempre cruzado que eu falo. Tá? Quem conseguir fazer sem segurar, pode fazer, tá? Quem não conseguir, segura aí alguma coisa aí. Do outro lado. Pode segurar se quiser. Ok, fechou? Fechou. Bom, galera, mais uma aulinha aí pra vocês, missão cumprida. Tá? Não esquece, próxima aula. Que vai ser a nossa, é dia 2. Esse material pra nossa aula, é, tá? Próxima aula nossa, dia 2, mês que vem. Bastãozinho, cabo de vassoura, tiver vassoura velha, ó. Até que usa mesmo pra varrer. É, não tem problema não, que não vai dar diferença não. Se ela ficar um pouquinho mais pesada de um lado, não tem problema, tá? Se não der pra cortar, se não tiver um cabo de vassoura velha aí, pode dar a vassoura inteira mesmo, tá bom? E duas garrafas, preferência com alça, tá? Dia 2 dá bastante tempo aí pra vocês procurarem a garrafa aí. Se não tiver, qualquer garrafinha, tá, galera? Mas preferência com a alça que vai ficar melhor para segurar. Tudo bem, então?
Ok. Então, fechou, então? Fechou. Muito obrigada, gente, pela participação, tá? A gente realmente espera de coração estar acrescentando alguma coisa para vocês, tá? Não só fisicamente, porque a gente sabe se o corpo trabalha, a mente trabalha, né? Desestressa. Por isso tudo que está acontecendo aí hoje, a gente precisa disso. Então, a gente trabalha o corpo para a mente também se manter em movimento, tá bom? Isso aí, galera. E vontade de voltar é muito mais. Infelizmente, eu acho que mês que vem também a gente não vai conseguir voltar à nossa atividade normal, mas estamos juntos aí, tentando contribuir da melhor forma, né, possível, tá? E é isso. Um abraço para todo mundo aí, muito obrigado pela audiência aí. Lá, dia 2, a gente está em firme e forte. Isso. Beleza? Mas não deixa acompanhar as outras, que só vai acrescentar, tá bom? Não é só na sala, não. Todo mundo que está fazendo essa jornada. Só tem para somar. Isso aí. Todo mundo profissional, todo mundo sabe o que está fazendo, tá? Tem ninguém inventando nada para vocês. Isso. Tá bom, galera? Estamos juntos aí e até a próxima aula aí. Fiquem com Deus, tá? Beleza.